Hoje o vídeo ele vai ser curtinho, mas vai trazer uma dica super legal de como a gente pode elevar um pouquinho o nível de dificuldade numa atividade de EA, com uma ideia que a gente já deu aqui no vídeo anterior, que é a utilização da caixa de ovo. O que a gente pode fazer é distribuir a ração, a porçãozinha que o teu xodó já come, já é habituado dentro da refeição. A gente distribui ela na caixa de ovo e, além disso, a gente coloca alguns obstáculos. Hoje a gente colocou as bolinhas que a gente tinha disponível para criar essa dificuldade para o xodó, mas você pode utilizar o que você tiver em casa e o que a tua imaginação permitir. A gente está super feliz porque nós temos recebido vídeos de clientes que já têm colocado em prática as ideias que a gente tem divulgado aqui para vocês. Então, por esse motivo, curta o vídeo, compartilha com todo mundo que você acha que vai gostar desse conteúdo e continua ligado porque a gente vai estar sempre colocando mais dicas e sugestões para vocês. Tá bom? Até a próxima!